Bom dia, galera. Olha só a natureza como é linda. Casalzinho de rolinhas. Na Bahia chama a rolinha fogo pagou essa aí. Em outro lugar chama caldo marrom, né? Caldo de feijão. Aqui no Rio o nome é rolinha mesmo. Aí. É a piscina deles, né? Na cobertura, né? De frente pra essa maravilha aí, ó. Vou jogar aí no canal aí o banho das rolinhas.